Gente, hoje é o último dia para julgar as candidaturas que estão em discussão do ponto de vista jurídico. E alguns desses julgamentos chamam mais atenção aqui ao Distrito Federal. Quem vai nos explicar é a Larissa Batista, que está ao vivo com a gente. Larissa, boa noite para você. Boa noite, Porta Nova, para você e para quem nos acompanha aqui no DF Record. Pois é, a gente vem monitorando essa questão das candidaturas, aprovações aqui por parte do TRE desde a semana passada, e tem pelo menos três nomes que são bastante importantes, né, que ficaram aí na mira tanto dos candidatos quanto da imprensa e da população. A gente vai começar falando sobre o ex-governador José Roberto Arruda. Desde o mês passado, né, por conta de um pedido de impugnação de candidatura feito pelo Ministério Público Eleitoral, havia essa dúvida se ele continuaria ou não elegível, né? Isso porque foi entendido pelo Ministério que o ex-governador tinha envolvimento com aquela operação Caixa de Pandora, foi ali realmente, acabou sendo condenado por improbidade administrativa, e isso talvez impediria ele de ser elegível nestas eleições. Por conta disso, foi aberto, né, realmente uma votação, uma análise por parte do TRE na semana passada. Só que essa votação inicial acabou sendo aí cancelada e foi reiniciada nesta segunda-feira por volta das 5 horas da tarde. E agora nós já temos aí um resultado, já temos uma resposta. O ex-governador Arruda está elegível, segue elegível e pode sim concorrer a uma vaga, né, na Câmara dos Deputados. Isso porque desta vez ele vem aí tentando uma vaga na Câmara. Mas como a gente começou falando no início, outros nomes também são importantes e estão aí nessa fase final de análise do TRE. Estes são também o ex-governador Agnello e também Paulo Otávio, que está na corrida ao Buriti. Não temos resultados ainda relacionados a esses dois candidatos, mas em breve a gente traz atualização aqui no DF Record e também na programação da Record TV. Volto com você. Perfeito. E caso saia alguma decisão agora, a gente informa aqui, senão ao longo da programação. Obrigado, Larissa, pelas informações.